A todos. Eu tenho alguns equipamentos aqui na minha loja, na minha oficina, e eles vão acabando estragando, né? Por exemplo, tem essas duas furadeiras da marca Makita, e são furadeiras que custam razoavelmente caro, em torno de 400, R$ 500 um equipamento desse. Essa é uma versão mais moderna, mas é a mesma capacidade dessa daqui, apesar de que essa furadeira tem em torno de 20 anos de uso. E ela apresentou um probleminha agora. Aí você aciona, não tem corrente, não tem entrada nenhuma. E eu procurei o defeito. Olha, o que que acontece com ela? Às vezes ela aciona, olha como é que... Essa centelha que está dando aqui podem ser dois problemas. O primeiro, já verifiquei, não era, que era o par de escovas, são os carvões que acionam o rotor. E ela não tem força. Aí eu abri a furadeira, verifiquei, e realmente ela estava com o rotor queimado. Ela estava com o rotor com problema. Aí eu fui numa loja aqui próximo da minha casa, chamada Niterofer, e comprei um rotor novo. Esse rotor não é barato, não. Ele custa quase R$ 100. Custa R$ 92. Ele já vem com os rolamentos, todos novos, ó. E vem com a ventoinha acoplada. É muito fácil de trocar. Então, se vocês tiverem uma furadeira em casa, não joguem fora, não. Ou não peçam ninguém para consertar sem antes dar uma olhada, ou verifique as escovas. Eu vou abrir a furadeira agora, mostrar para vocês onde ficam as escovas, como elas podem ser substituídas. A furadeira Makita tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 parafusos. E tem essa tampinha que fica na parte de trás. Isso é a mais antiga. A mais nova, ela só sai essa região aqui, ó. Você tira aqui, o corpo dela permanece e ele sai a parte da frente. Muito mais fácil de mexer, muito mais fácil de fazer manutenção. As escovas ficam nessa região aqui, ó. Mas enfim, vamos voltar para nossa maquininha. O gasto que você vai ter aqui é na faixa de uns R$ 100, como eu tive aqui, ó, um rotor novo. Mas você vai ter uma furadeira para mais 10 anos, com certeza. Após soltar aqueles parafusinhos, olha, ela aparece aqui, ela é toda encaixada. Você vai puxar essa região aqui, deixa eu tirar aqui da tomada, pera aí. Vamos lá. Olha. Vai levantar aqui, ó, parte inteira. Ela tem apenas dois fios de ligação na parte de trás. Não importa se você coloca para esquerda ou para direita, não vai fazer diferença não, porque ela vai ter aqui um reversor aqui, olha. Ela tem um reversor. Então, se você trocar um pelo outro, ela vai rodar para a esquerda ou para a direita. Mas ela só encaixa numa posição. Tem um botão de acionamento bem aqui, ó. Olha, botão de acionamento. Ó. E esse é o estator. O estator tem uma calha. Uma calha da esquerda e uma calha da direita. E o botão só aciona se ele estiver dentro da calha. Se você fizer fora, ele não aciona. Ela tem que encaixar e pega na calha. Quando você puxa para reverter aqui, ela entra outra calha do outro lado, ó. Uma da esquerda e outra da direita. Então, o botão de acionamento corre dentro dessas duas calhas. Então, não tem como errar. Se você colocar o estator de maneira errada,
ele vai encaixar, mas, não, mas o botão não aciona. Então, aqui tem um rolamento. É fácil de tirar, ó. Ó, saiu. Você vê, eu tô fazendo com uma mão só, tô conseguindo tirar. Ó. Agora, é só puxar o rotor. Ó. Puxou o rotor. Esse é o estator e aquele é o rotor. E a gente vai colocar o rotor novo. Ó. Aí, como eu já verifiquei aqui o parzinho de escovas, já havia trocado, ó. O parzinho de escovas está novo. Entendeu? É só afastar a escova, empurrar ela na cápsula e ela vai entrar. Passou o rolamento e lá dentro ele vai passar no rotor. Pronto, encaixadinho no lugar. Para fazer o acoplamento. Olha. Bonitinho lá. Vai levantar a peça. Ele encaixa, o rolamento vai encaixar. Eu vou precisar da outra mão, vou desligar um pouquinho só para encaixar. Pronto, o rolamento está encaixadinho. Aqui na frente tem a engrenagem. E esse movimento é feito pelo mandril. Ele roda o mandril. E aqui eu vou ligar os dois fiozinhos que a gente tirou. Encaixei os dois fiozinhos. E agora eu vou ajustar para ela entrar no lugar. Ela é muito simples, muito fácil. É toda de encaixe. Cuidado na hora de montar. Esse fio que fica na parte superior, aqui, ó. Tá vendo? Não precisa se preocupar. Ele é nessa posição mesmo. O outro tem que entrar na calha. Olha. Outro fiozinho entra na calha. A parte superior da máquina é essa tampa. Aqui, ó. Posicionamento do fio e do rolamento fica bem aqui. Então ele encaixa perfeito. O fio fica solto aqui dentro. Fica numa posição que não vai quebrar. Olha só, pessoal. Acabei de fazer a montagem. Né? Aí a gente vai acionar com a furadeira aberta ainda. Ó. Só para fazer um teste. Ela tem que funcionar. Toda encaixada, toda bonitinha. Ela vai funcionar com a unidade aberta. Olha. Rotação baixa. Isso é acionado no botão. E os carvões não centelham nada. Correto? Então aqui, ó. Vamos fechar a nossa unidade. Vamos colocá-la para funcionar. Bacana. Olha, agora a gente vai fazer um teste final na maquininha, ok? Devagarinho, olha. Vamos fazer a reversão para rodar o contrário. Okay. Essa é parafusadeira, pode funcionar devagarinho para você tirar aqueles parafusinhos do armário. Agora tem uma coisa que eu queria pedir para que as pessoas que estão assistindo esse vídeo. Mulheres, homens, não tenham medo de mexer, não. Não tenham medo de mexer.
Tá cheio de tutorial no YouTube. Esse é apenas mais um vídeo. Não tenho medo de mexer não. Você tá com o equipamento perdido dentro da sua casa. E aí, vai lá, mexa no aparelho. Mexa, conserte. Olha o barulho da Ferrari. Obrigado a todos por aturarem esses 10 minutos de vídeo. E se precisarem de alguma informação, podem deixar nos comentários aí. Que se eu não souber, eu vou procurar fazer essas informações. O modelo dessa máquina é uma HH1630 da antiga. Tá bom? Um abraço a todos.